Meninas, já saí Calheta, zona bizarra, Jambem. Só uma catan cachorro. Ai, já um hoje, dona. Não dá esse 5 por 100, Armandinha. Boa tarde. Tudo bom? Já acha almoço? Está na mesa. Está na mesa? E dona Armandinha? Sim. E essa treta, Armandinha? Tem almoço? Ah, não. Não, não? Quer almoço ainda? Não. Sim. Dona Armandinha, hoje eu trazido ali para mim trazinha um pequeno mimo. Mas também queria apanhar a Flávia, amigo, assim, eu sei quem que mandam para trazinha esse. Nega sabe? Podia saber de um direto, por causa de uma família larga. A família larga? Ai. Tem crioulo rachado, quer dizer? Crioulo rachado. Rachado. Bem fincado, não, chão? Sim. Bom, que leguinha que está sendo Cabo Verde? Mandado. Mandado, senhor. Minha que tem noção de um alguém que estava ali, na fevereiro? Eu sei não, sei não. Ah, eu conheço? Dona Mandinha, então chanlinha um coisa para uma senhora que consiga fazer aquela guinha aqui. É para uma flanha assim. Sei isso, Rony. É para uma flanha. Mamãe de meu, mulher que nasce, que luta comigo, que um X idade, nunca te lembra de que idade e imigração separando de companheiro. Budechão com minha mãe, canto bu volta, bu cachão. Primeiro coisa que bu flan, canto bu hoje, ai, minha filha fêmea. Sim que imigrava, nunca te dava, bo, mas porque sabe o motivo que sai de pé de minha mãe. Mas isso que muda nada que sinto para boa mamãe. E meu, mulher que mais que tenta para entrar de dentro de casa que está sei. Mulher preocupada com tudo alguém. Obrigado por carinho, amizade, amor. Recebe esse pequeno gesto ali, e sim, é pouco, mas com teu amor e carinho. Cusa fla é teu. Não escreve, mas para boca tem papel, que tem tinta para fazer mamãe. Pilão de mulher, minha avó, a gente amou. Afronta, exa não tenta pambaia tchau, mas nunca consegue. Cusa fazer palissa tchau, mas fé na Deus, um dia nunca chegou lá, nunca bem, mas é para bubai fazer que caminhada ainda está em pé, que 50 euros. Ah, mamãe, mulher que se acha como é que está deixando falta minha cuscuz, minha love, nunca amou, mamãe de meu. E quem? Exatamente, Ana Rosa. Ele que mandou ali para minha flanha, aquele texto sabe ali. E foi meu aniversário de senhor. Mas meu mimo que hoje de gratificação para tudo que minha cansada está fazendo para ele. Nunca está chinta. Minha flana ou alguma coisa sabe ali. Muito obrigado. Mandiqueiro, obrigado. Por acaso, e a nós, a amizade, mais que dinheiro. Não está de acompanhar o valor, não está ama companheiro, com todo o carinho, não está fica coração sabe, alegre, até a morte. Amás, muito obrigado. Pelo caridade de amor de neto. Muito obrigado. Minha semana que a fazinha apanha chora. A fazinha para mostrar o quanto é especial para ela.
Para cima. Exatamente. Minha espelgonha fala, manhã tá mal. É, amor. Tá mal. Tá me mal. Daria conselho. Não tô conversa claro. Tudo com idade e segredo, mas não tô conversa. Entre avô e cunhete. Só por causa de você, amizade. Exatamente. Com respeito, não tô conversa com companheiro. Aí, amor. Então, a minha fica direito? Quer se me? Aí, a minha fica direito. Eu quero a minha. Não, quem é preocupa com nós, não. Essa na live, ia falar, ah, vovô, não tá mal pra fronta. Deus de mim tá mal também. Por causa do pronto, eles eram dois netos, menino, ele... E até um ovo se ferver, quando se mãe tá ferver um ovo, um ovo se quando toma, e tá pôr na pira. Mesmo tá ficar em Itália, tá assim. Mãe, que essa tá tomando café com leite, não. Banana até que eu creio. Se manda conta, se manda põe na conta, não põe na boca, só conta João Rosa e a Bengo, já não consegui pôr Rosa na live. Pô, papel, ah, não. Sim, foi a ser rosto. Minha avó, vamos dar chora. Nunca chora porque a gente ficou obrigada. Obrigada, eu sei, mas de nós é mole. Que grande amor, quase. Única cuscuz. Cuscuz hoje nunca vou, chegou. Mesmo, então hoje o caquebe. Ai, am, hoje o caquebe cuscuz. É verdade. A voz está direito. É, a gente está ali, disse, é, legal, não vai, mas pronto. Ah, não tem gana de vir de férias, mas assim, aguenta. O governo não vai estar animado. Mas eu mesmo de máscara. Cada, esse ano. Não. Olha, cada. Esse ano. Esse bolso está tudo direito, Cassi. Está tudo direito. Graças a Deus. Que ele me manda agora, eu vou bem. Me manda agora, eu vou chorar, Cassi. É! Só que eu vou te chorar, mas eu vou te chorar. Eu vou te chorar, não. Eu vou te chorar, eu vou te chorar, eu vou te chorar, Cassi. Ih, de do caso que eu já sei. A hora de caso que eu já sei, tem que dar tronco. Não, não dá só isso. Mesmo, você terá comida, eu quero meter a fome. Não, não, preocupa, não. Anda, rapaz, anda. Vovô, não preocupa, não. Eu tenho a alguém aqui nessa casa tem que dar comida. A gente tem a comida com essa poupeira de mim. Não, consegui se manter em saída. Tem saída boa, eu de quê? A melhor de São Domingos. De São Domingos? Uhum. Rosa, transou para mim fazer essa amizade. Sim. Ah, sim, senhora. Antes de obrigar a minha filha. Caramba. Não, dá licença para os comidos. Não, nunca estou comendo, vovó. Nunca estou comendo. Vovó, nunca estou comendo. Bom, meninas. Tchau. Tchau. Vovó.